sabe, é o outro que ele é uma preparada no dia. Ela tá me olhando. Me olha, vou passar a mão zelada. Me olha de novo. Tá passando. Ei, gostoso. Jonathan. Aqui, ó. Aqui, ó. Lindo. O amor da vida do pai. Lindo. Olha a mãozinha de gente, isso é mão. Olha, meu Deus do céu. Isso é mãozinha. Você errou com você.